Fala, galera, que eu fiz. Hoje eu quero sair um pouco do Fortnite. Porque eu faço muito Fortnite, né, gente? E hoje eu quero trazer um jogo que eu tô esperando há muito tempo. Eu fiz desde o dia que eu fiz pré-registro na Play Store. Eita! Desde o dia que eu fiz pré-registro, lançou hoje. Que é o Brawl Stars. Que é do educador do Clash Royale, mas eu não gosto de Clash Royale. Eu gosto desse jogo que eu sempre quis jogar. Briga seja de ação. Ó. E vamos entrar aqui no Brawl Stars. Você pode instalar, você que tem 65 MB. Ó, Supercell aí, ó. Você é louco. Eu sempre quis jogar. Mas eu não pensei se ia ser bom. Se você não correr, pode instalar o link, talvez o link esteja na descrição. Ou você instalar. E jogar esse lindo, maravilhoso jogo. Eu não joguei ainda, gente. Eu juro pra vocês que eu não joguei ainda. Eita, lasqueira. Eita, quest todas essas aí, mas... Ah, meu Deus. Tá bom, segura assim. Vamos na série e vamos cuidar das gemas da aço contra o azul com o dedão esquerdo pra se mover. É lindo, né? Temos que contar todas as gemas são minhas. Assim que faz. Cala a boca! Como assim? Agora... Ah, entendi! Eu, hein, Luiz? Nossa, é difícil o controle. Cabe com eles. Sai aqui. Cabum. Headshot. Boa jogada. As barras de rosa mostram sua munição. Vai carregar o de boa. Mais alto, deu um toque no cotor vermelho, bate a mim umas costas mesmo. Ah, entendi. Não precisa fazer assim, ó. Tem que fazer, dá pra fazer só assim, ó. Só. Ai, tá, asqueira. Agora o seu super pra atirar no safe, tá? Pra ir já. Passei headshot. Você leva jeito para ser Brownie. Vamos para cima deles. É bem que eu não veio. Bem-vindo ao seu nome. Esse. Não a partir de ter ele para desbloquear o jogo na intro. Jogar. Fique zema, as minhas equipes. Eu não entendi, eu não vi. Muitos zemas dentro do mapa. Vamos, pessoal, vamos. Vagabundo. Sai, caralho. Sai, bot, sai. Eu não quero morrer com um bot, não. Não. Bote não, tanto morrer, morrer com bote. Tá bom, sai de perto de mim, demônio. Eu quero pegar gema. Sai, demônio. Sai, bote. Não, mensagem agora não, porra. Que bagunça! Sai, bot, corre! Caralho! Sai daqui, toma, jota! Sai, capeta! Oito! Sai! Não!
Não vou perder. Nossa senhora. Que partidaça, hein? Que partida tensa. Nós ganhamos. Você desbloqueou um visual novo. Lugar pra jogar da semana. Lugar tá. Celesterdar. Top, hein? Top. Vai ficar lá. Nossa. Ah, calma aí. Como que eu coloco? Tem que comprar? Isso mesmo. Ah, não, tá aqui. Boa. Aí, gente. Foi esse vídeo. Eu vou jogar mais esse joguinho. Muito legal. E falou. Se quiser, faça uma série.